E aí, gente, tudo bem? Sou o Anders, para quem não me conhece. Então, aqui no nosso canal a gente mostra muito mais Ubatuba, mas quando a gente sai por aí, a gente também posta um vídeo aqui para ajudar viajantes aí que procuram, né, que pesquisam sobre o assunto. Vamos lá. Nós compramos eu tô de óculos, gente, porque eu tô tão cansado. E eu eu coloquei a câmera na frente do rosto aqui, eu achei mais apresentável eu aparecer de óculos aqui, então não estranhem isso, tá? Bom, nós compramos um pacote para Urbe, né? Foi em 2021, no início de 2021. Nós pagamos beirando os R$ 400, acho que foi 399, para viajar agora seria em agosto de 2022, né? E aí quando foi 50 dias antes, a Urbe mandou um e-mail pra gente, né? Mandou a data. Só que a gente não gostou muito do horário do voo, porque o voo era 9 horas da manhã e a gente mora em Ubatuba, né? Então a gente tinha que programar que ainda mais 4 horas aí de trajeto, né? Porque tem que dirigir até o aeroporto e ainda tem que procurar estacionamento, e era em Congonhas. Então pra gente ficou muito ruim. Aí a gente recusou essa proposta e eles tinham mandado essa primeira proposta dentro da data que a gente escolheu, né? Então aí a gente recusou esse voo e esperamos. Aí demorou mais uns 15 dias, chegou a outra proposta. Perdão. E aí, veja bem, a gente tinha escolhido entre as três datas que é para viajar. Para quem não sabe o que eu estou falando, quando você vai comprar um pacote na Urbe, você escolhe três datas possíveis que você quer viajar. E a gente escolheu essas três datas possíveis dentro do mês de agosto, né? Então a primeira proposta veio dentro do que a gente escolheu. Já a segunda veio para o mês de setembro. Mas como a gente tem essa flexibilidade na nossa agenda, nós conseguimos aceitar esse voo e a gente fechou o passeio para setembro. Então ficou no comecinho de setembro, né? No dia primeiro. Na proposta anterior, a data era 4 de agosto. Então quer dizer, eles mandaram 30 dias depois a segunda proposta. Então pra gente ficou legal também, não ficou ruim. Eu vejo muita gente falando sobre essas mudanças de datas. Eu até aconselho que, pelo que eu vejo, depoimentos de internet, etc., para quem for comprar um pacote Urbe, ter uma flexibilidade na agenda. Se for uma pessoa que é CLT, que vai depender daquelas férias lá, sabe? É bem difícil, gente, porque pode dar esse rolo deles mudarem data. Se você já teve algum problema assim com data, comenta aí, para deixar o pessoal com uma experiência. Ou se deu tudo certo na data que você escolheu, comenta também. Eu acho legal ter esses comentários, né? Porque as pessoas só vêm na internet para contar coisa ruim, né? Contar coisa boa, ninguém vem. Mas a gente também teve uns probleminhas aqui, tá? Eu vou continuar e deixar como alerta para vocês também. Bom, beleza. Chegou a data 3 dias antes da nossa viagem. Eu entrei lá no site da TAM e aí no voucher que eles mandaram para gente, a Urbe, vem um códigozinho para você acessar no site, né? Logo quando eles enviaram a proposta do voo, eu entrei lá no site da TAM, o voo existia, estava confirmado, tudo certinho. 3 dias antes, a gente foi entrar de novo no site da TAM e, para nossa surpresa, o voo tinha mudado. A primeira proposta era de Congonhas, Goiânia, né? Com embarque meio-dia e 20, ia chegar 1h30 da tarde por aí. E aí, quando a gente foi abrir 3 dias antes da viagem, no site da TAM tava o voo assim, ó, embarque meio-dia e 20 ia para Brasília. Olha só a mudança. Aí a gente ia esperar 2h30 no aeroporto de Brasília para depois embarcar de Brasília para Goiânia. E a gente ia chegar às 5h30 da tarde, a proposta. Aí, meu, eu fiquei muito puto. Eu liguei na TAM, aí uma moça me atendeu e ela falou que mudaram, não sabia explicar por quê. Ela não conseguiu me ajudar, eu fiquei nervoso, eu desliguei na cara dela, até mandei pra puta daquele lugar lá. E aí, nisso que eu desliguei o telefone, a esposa falou: pô, você não perguntou se tinha se tinha em Guarulhos, né? E aí meu telefone tocou de volta. Na verdade, o sistema da TAM me ligou de volta porque eu desliguei na cara, que o sistema achou que que tinha caído a ligação, né? E aí eu perguntei para a moça: você não tem um voo em Guarulhos, então, já que não conseguiu me ajudar no de Congonhas? Ela falou: tenho. Tem um voo direto que sai meio-dia e chega 2 horas da tarde. Eu falei: meu, aí me salva, né? Até brinquei: se você conseguir esse voo para mim, eu vou dizer que te amo, depois que eu maltratei
a menina no telefone, lógico que com uma observação que eu falei para ela, eu sei que a culpa não é sua, mas foi uma puta sacanagem da TAM mudar. E a gente descobriu por acaso, gente. Então, isso é bem comum, não é só comprando pela Urb, não. Você comprando muitas vezes como uma pessoa comum também, as companhias aéreas fazem isso. Se você não se atentar, você é pego de surpresa. Então, ainda bem que a gente temos esse costume de consultar. Se é uma pessoa um pouco mais leiga nesse assunto, acaba se prejudicando, ia para lá em Brasília e não dava mais tempo de mudar, né? Se é uma pessoa que vai lá na hora fazer o check-in, né? Eu sempre recomendo também vocês fazerem o check-in online antes, que é possível fazer pelo celular. Você gera o bilhete, o QR Code, tudo certinho. Não precisa nem ir em balcão de companhia aérea para achar bagagem, porque quando você compra um pacote Urb, é só com bagagem de mão, tá? É uma outra observação. Tem gente que compra, vai lá com aquelas malas de 23 quilos lá, enorme, e aí acaba tendo um outro prejuízo, que é para despachar a bagagem. Beleza, gente, conseguimos embarcar e fomos para Goiânia, chegamos lá. Beleza, né? Ainda não ficou bom ainda, olha só. O que foi interessante nesse pacote, na verdade, eu vi uma mamata, né? Esse pacote nós pagamos R$399, que foi a passagem de avião, aí era incluso o aluguel do carro e o hotel, né? Então, quando chegamos no aeroporto, fomos para a locadora para pegar o carro, né? E vou contar aqui para vocês, que aí eu gravei lá na locadora. É, gente, chegou, nem tudo é flores, né? Chegamos aqui na Movida, e aí eu cheguei aqui no aeroporto, aqui na Movida, ó, 2h30. Que o voo chegou às 2h. Cheguei aqui, o carro tá disponível a partir das 4 horas. Aí eu falei para a moça da agência, mas se eu pagar, eu quero pagar então. Ela não tem o carro, no... olha o tanto de carro que tem aqui, ó, estacionado, ó, são milhões de carros, e ela fala que não tem carro. Aí tem que ficar plantado aqui esperando, dá 4 horas, 1h30 aqui, porque ela falou que não tem carro pro meu grupo. É mole, gente? Vira aí, gente, resumindo, então a gente chegou lá, o carro era programado para as 4 horas da tarde, aí eu já dou uma chamada, né, no pessoal lá, falou, pô, eu quero pagar essa diferença, não vou esperar até 4, quero pagar. Então, aí eu acho que agilizaram lá o carro, no fim, conseguiram adiantar em 1 hora. Eu cheguei lá, era 2h30, 3 horas eu saí com o carro lá da locadora. E depois, gente, é chão de estrada, viu? As estradas, a gente veio agora no mês de setembro, até perguntei aqui. É bem vazio mesmo, tinha hora que não tinha ninguém na estrada, eu achava até que tava no caminho errado, muitas fazendas. Você olha a estrada assim, só fazenda, mato, mais nada, parece que você tá perdido no mundo aí. Mas conseguimos chegar, deu tudo certo, e agora vou mostrar um pouco do hotel para vocês, bora lá. Bom, gente, depois de muita estrada, chegamos no Hotel Império Romano Termas Hotel, bonitão, hein? Olha, esse prédio todo aqui é o hotel, né? Agora vamos ver lá se não dá nenhum rolo no, no nosso quarto, né? Olha que lindo. Aí depois eu mostro melhor o hotel para vocês, bora. Bom, gente, tudo certo com o hotel, muito bonito aqui por enquanto, a recepção, ó. O pessoal tá finalizando lá o check-in, e aí a gente vai conhecer um pouquinho mais do hotel aqui, vou mostrar para vocês. Esse foi o hotel que a própria Urb escolheu, né? A gente não tem acesso a escolher o hotel, quem escolhe é eles, né? Já é a segunda viagem que eu tô fazendo com eles, eu fiz uma para Foz do Iguaçu, e o hotel também foi excelente, gente. Olha, eu tô invadindo aqui, ninguém mostrou para mim, mas aqui para trás tem as áreas de piscina também. Ó, já deu para ver ali que tem uns tobogã. Nossa, é bacana, hein, gente? Curti já. Já foi um belo hotel pra gente aproveitar aqui nossa viagem. Teve os perrenguinhos de começo, né, de voo e de aluguel do carro, agora a hospedagem deu tudo certo. Ó, gente, muito bacana ali, ó. Tem uma piscina ali que parece ter um barzinho junto. Depois a gente vai mostrar melhor o hotel, o café da manhã. Ó, tem uma piscina aqui, tem outra piscina ali. Dá pra curtir já por aqui mesmo, gente. E o nosso quarto é um desses aí. Olha, parece um prédio de condomínio, mas na verdade é um hotel, hein? Puta de uma estrutura, olha isso. Amigos que vieram também, ó. Fala, galerinha. Ó, o quarto deles, ó. Caramba.
É uma janelona aqui, ah, bonito também, hein? Olha, da cidade, né? É. Opa! Show, mas eu tenho uma sacada, tá? Falou, Luan! Ó, cuidado aí, que o pessoal vai ver vocês aí, com o binóculo. Aí, gente, aqui, peraí. Aqui é o nosso quarto de novo, agora com luz. Aí aqui, banheiro, bem grandão, hein? Banheiro. Quarto, TV, meu, nós adoramos, meu. Ar-condicionado. E a sacada aqui, com vista para as piscinas. Gostosinho, batendo ventinho fresco aqui. E lá são as piscinas aqui do hotel. Olha só, ainda tem quadra ali, ó, de basquete. Enorme aqui, gente. Muito show. Parabéns, Urbe. Bom, gente, eu tô de óculos aqui porque eu tô com a cara de muito cansado, tô com os olhos vermelhos, porque nós saímos de Ubatuba 7 horas da manhã, a gente foi chegar aqui praticamente 6 horas da tarde, quase 12 horas de viagem, de dirigir de Ubatuba até o aeroporto de Guarulhos, depois avião, depois carro de novo. É cansativo, né? E bem bacana o hotel, o que a gente achou legal é que o hotel, ele dá direito a você entrar no Parque de Roma. Eu quase comprei o ingresso para esse parque antecipado, que eu comprei do Hot Park, né? Eu vou falar depois sobre Hot Park amanhã, que vai ser o nosso passeio, vou postar aqui também. É legal você comprar antecipado, porque fica mais caro. A gente demorou para comprar, quando eu voltei no site estava mais caro. E é isso. Esse foi o resumão do nosso primeiro dia. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo daqui de Caldas Novas. Valeu!